Pneu Levorin Duna 2, montado sem câmera de ar. Esse pneu aqui ele é pro bilés, tá? Esse que dá certo montar sem câmera de ar. Pro 160 os dois aros. IS da Monaco. Ficou brabo demais, velho. O diferencial sem câmera é se entrar um parafuso, um prego, o pneu não seca, você não fica no prego, tá? É ideal para viagens longas. Brabo demais a moto do nosso cliente. Um pneu top. E olha o detalhe da nossa montagem. Não deixamos a desejar.